Bom dia, Dona Maria Kathleen. Bom dia. Como é que tu tá? Tô bem. Tu tá bem? Tu tá feliz com teu novo irmãozinho? Sim. Irmã. Como é o nome dele? Irmãozinho. Qual é o nome dela? É... Luara. Lu? Luara. Luara? Sim. Menino, cadê teu pai? Saiu. Saiu? Ah, é tua? É. Quantos anos? Tem três. Três anos? Três meses? Ó, Kathleen. Presente pra tu que Dona Andréa mandou. Abra aí de um por um, pra tu mostrar um pouco. Vai abrindo aqui, botando aqui, ó. Nessa cadeirinha aqui, ó. Abre isso aí primeiro. Abra aí. Tava abrindo? Aqui, ó. Kathleen tá com sono. Você acordou cedo, Kathleen? Hoje... Que hora tu se acorda? Já teve um dia doentinho aí. Hã? Já teve um dia doentinho aí. Que foi? Sou três dias viajando. Eu vim ontem aqui, mas não tinha ninguém aqui. Não. É o que isso aí, Keto? É o quê? Um livrinho? Sabe não? Não. Isso é um livrinho. Um livrinho, uma canetinha, ó. Livro. Livro. Tu não quer não, eu levo de volta. Vou dar outra pessoa. Oh. Eita, Kathleen. Maria. No documento dela, se está com... De qual? Cida. Dela? De Kathleen. Maria Kathleen. Mas não é Maria não? Não. Maria é você que botaram mesmo, né? Eu pensei que era Maria e Kathleen, mas é Maria e Kathleen. Agora tu estuda, viu? Tu estuda. Isso aqui vem mesmo. Como é que diz? Agradecer a Dona Andréa. Como é que fala, Dona Andréa? Obrigada, Dona Andréa. Obrigada. Dona Andréa. Dona Andréa. Ela tá com sono ainda, ela não tá com aquela alegria toda não, não tá a carga toda ainda não. Eu só gosto de vir aqui em tarde, porque ela... Eu levei ela ontem pro médico. Que ela tá meio doentinha, né? Foi, eu fui tirar os pontos ontem, aí levei ela ontem. A médica disse que era uma virose. Tá quantos meses já? Ela tá aqui. 15 dias? Nasci. Então vou embora. Desculpa aí eu ter vindo na sua casa, seu esposo não tá aí. E fiquem todos com Deus. Muito obrigado, Dona Andréa. Pro livrinho. Pro livrinho, né? Muito obrigada. Deus abençoe a senhora.